Salve galera, salve cowboys, beleza? Lord Brian de volta com Red Dead Redemption 2, dando sequência à nossa série O Colecionador de Cavalos. Terceiro episódio, galera. Estamos aqui indo atrás de todos os cavalos do jogo, inclusive cavalos que não estão no jogo, como esse aqui, que é um cavalo da raça Akal. Uma correção, galera, os dois primeiros episódios eu falei errado o nome dessa raça, tá? Eu estava falando Akhal, mas o K não se pronuncia, quer dizer, o H não se pronuncia, então é Akal. Akal é o nome da raça, e esse aqui, galera, é da variação Gulastra. O outro Akal que a gente domou é o Steel Grey. São dois Akais que foram sorteados na roda. E hoje nós vamos girar a roleta novamente, porque teremos que ir atrás de mais um cavalo. É um cavalo por episódio. Vamos girar essa roleta, vamos ver qual cavalo vai ser sorteado. Nas duas primeiras giradas deram dois cavalos da raça Akal, né? Um é o Gulastra, o outro foi o Steel Grey. Vamos ver o que vem pra hoje. Então estamos girando a roleta aqui, galera. Vamos ver qual é o cavalo que a roleta vai sortear pra gente. Quarto de milha Splashed White Black, galera. Então é mais um cavalo de mod, tá? É impressionante, não caiu nenhum cavalo do jogo até agora. Terceiro episódio é o terceiro cavalo de mod que é sorteado. Dessa vez iremos atrás do quarto de milha Splashed White Black. Bem galera, então estamos indo com o nosso Akal em busca do quarto de milha Splashed Black. Vamos atrás desse cavalo, dessa variação em específico. E esse cavalo está sob posse de bandidos numa propriedade. Eu vou mostrar para vocês a localização. Fica mais ou menos perto da cidade de Valentine. A cidade mais próxima é Valentine, mas fica numa área aí que tem um vale de um rio, uma área bem acidentada. E é uma propriedade aí que tem duas casas e um celeiro. E bandidos ocupam essa propriedade. E em algum lugar dessa propriedade tem esse cavalo aí, o quarto de milha. Nós vamos buscá-lo, vamos ter que tirar isso dos bandidos. E a viagem vai ser um pouco longa, galera. Peço aquele like pra vocês. O John Marston botou a roupa clássica dele, tá aqui. Vamos atrás desse cavalo. Pegar pra gente, será o nosso quarto cavalo. E estamos indo aqui com Twin, galera. Cada cavalo tem um nome, né? Esse aqui é o Twin. É o nosso cavalo Akal. Ele foi domado numa região chamada Twin Rocks, as rochas gêmeas. Então, a gente deu o nome de Twin pra ele. Por aqui, galera. Estamos chegando aí na região onde tem o rio, né? É um rio selvagem, são corredeiras, na verdade. E é aqui que se esconde essa família de bandidos. Vamos procurar essa casa. Tomar cuidado para não cair nesse rio, porque ele tem correnteza mesmo, ele leva a gente. E o John Marston não sabe nadar, né, galera? Uma característica do John Marston é que ele não sabe nadar. Olha aí o lugar que eu falei. Bem, pelo mapinha tem um ponto de travessia bem aqui, ó. Vamos atravessar aqui. O cavalo deve dar pé. Passamos. Testando aí nosso novo cavalo, né? O Akal. Vamos dar uma bela olhada nele. Detalhe aí, galera, da mancha no rosto. Tem um círculo, né? Uma falha em formato de círculo. Ela não é perfeitinha. Eita, olha isso aqui. Pera aí, devagar. Aqui não dá pra correr, não. Vamos com calma. Olha aí a pirambeira. Falando, esses bandidos se escondem bem. Olha ali lá pra baixo a altura.
Vamos em frente. Oh, boa tarde. Será que já é aqui? É a família Potter, galera. Mas não é o Harry Potter, hein? Olha, aqui já começa a ter um pouco de neve no chão. Tá frio, hein? E olha ali, galera, já começa a aparecer. Ó, já tem uns cavalos selvagens ali, mas não é atrás deles que a gente tá. E já aparece uma manchinha vermelha ali no minimapa, dizendo que tem perigo aí na área, hein? Tá aqui. Essa é a entrada pra propriedade dos Potter. Vou amarrar meu cavalo mais aqui pra dentro da floresta. Deixar ele aqui. Então tá aí. Opa, olha aí. Dando um cagadão gigante. Enorme esse cagadão. E tá aí, galera. Vamos deixar aqui o Twin. Ele vai ficar bem. Pegar nossas armas aqui nele. Vou pegar uma escopeta Pump Action. Eu acho que eu não vou levar o Carcano, galera. Dessa vez eu vou optar por... arco e flecha? Aqui tá um arco e flecha. Tá aí. Vamos ver o tipo de flecha que eu tenho. Regular. Acho que eu só tenho regular, galera. Realmente só tenho flecha regular. Vambora. Vamos lá, pegar o nosso... quarto cavalo, lembrando que o primeiro episódio a gente já começa com um, né, que é o Pangaré desnutrido. No segundo, no primeiro episódio também a gente conseguiu o Akal Steel Grey. Depois, no segundo episódio, a gente conseguiu aquele Akal que a gente tá ali amarrado na árvore. E esse é o terceiro episódio da série, que se der tudo certo, nós vamos pegar aí o quarto de milha Splashed Black. E os caras falando aí, ó, o papo deles, hein? Que baixaria. Os caras bem ruins, galera. Eita! Um tiro. Tá levando bronca de um cara aí, também do, da família. Ó, tem cavalos ali, galera. Mas não é o cavalo que a gente tá atrás, nenhum daqueles dois, hein? Pelo menos eu não tô vendo ali ainda. Ficar atrás dessa pedra. Ai, meu Deus. Olha ali, já me viu. Já era. Meu Deus. Ah! Chega.
Chega de arco e flecha. Ali vai pegar no cavalo. Acertei. Cadê? Vamos ver. Opa, já tem um aqui. Derrubei. Tem mais, hein? Um monte de cavalo nervoso. Esses são os Potter. Tem uma mulher ainda. Parece que é membro da família. Parece que ela tá dentro desse celeiro aí. Ela realmente tá aí dentro. Só uma mulher, galera. Vamos entrar. Opa! É, não é mole não, hein? Vamos subir aqui. Agora vamos saquear tudo que tem na casa. John Marston raspou o cabelo. Feio pra caramba. Mas o John Marston é feio, né? Tá, e com ela tinha 66 centavos, um bracelete. Mas tem aqui um baú, galera. Vamos vasculhar esse baú aqui. O que que tem aqui dentro? Opa, olha aí. Dinheiro. Saco de... É, mais um maço de dinheiro. E saco de joias grande. Vamos ver se a gente acha agora o nosso cavalo, galera. Tá, os cavalos estão todos nervosos. Bem, galera, os cavalos estão todos assustados. Vamos ver. Ó, aqui nós temos dois cavalos amarrados. Mas não é nenhum desses dois, hein? Um é um Standard Bridge americano. O outro é um Paint Horse, ó. Já é um cavalo difícil de achar. Já é um cavalo meio raro, hein? Mas não é esse. Eu ouvi barulho de casco vindo pra cá, galera. Vai que ele se assustou com o tiroteio, né? Olha ali! Quase não dá pra ver, olha. Quase que eu não enxergo. Bem ali. É esse. Esse é o quarto de milha. Tá escrito Paint Horse, galera. Mas é aquela história. É mod. Então, ele é instalado por cima de outro cavalo. Então, o nome não troca, mas o modelo sim. E o modelo é um quarto de milha, tá? O cara que modelou esse cavalo fez pra ser um quarto de milha. E tá aí, então, o quarto de milha Splashed Black. Bem bonito, hein? Gostei, galera. Bem preto, com um rosto bem branco. Vamos botar um chapéu aqui no John Marston. É, não dá pra botar aqui, vou ter que ir no meu cavalo. Missão cumprida aqui, hein? Essa casa, galera, ela tem uns segredos, umas coisas que a gente tem que pegar. Além daquele baú que a gente achou dentro do celeiro lá dele, sei lá o que é aquilo. É, tem coisa pra pegar nessa casa aqui, tá? Dentro dos quartos tem um baú que você pega uma arma. Eu não lembro se é o quarto de cá ou se é o outro quarto. Mas é aqui, ó. Pra cima. Aqui, ó. Estojo de armas, é isso aqui. Vamos abrir. E é aqui que no jogo você desbloqueia e consegue essa arma aqui, ó. Ela vem meio enferrujada, tá? Tem que dar um trato nela. Escopeta Pump Action. Que eu já tinha, né? Mas
Se você não tem ainda, é aqui nessa casa que você vai conseguir. E olha aí, cigarro de primeira para colecionar aquelas cartas. Tem outro aqui, ó, tá cheio de cigarro de primeira. Eu vou fumar uns, galera, pra gente poder pegar esse, senão a gente não consegue pegar. Pronto, dois. Agora a gente vai conseguir pegar esses dois que eu tô vendo aqui. Vamos ver a carta que vem? O cigarro de primeiro, interessante são as cartas, né? Tá aí, ó. Essa aí veio da coleção, qual é? Artistas, escritores e poetas, galera. E eu acho que essa é a carta número 3 dessa coleção. Dr. Hawthorne. E aqui temos mais. É, eu vou ter que fumar mais um, hein? Então vamos pegar aqui, ó. Veio mais uma carta, vamos ver o que, que veio. Ó, essa é a coleção Campeões Mundiais. E veio o campeão mundial aí de levantamento de peso, eu acho. Então tá aí. Pegamos aí duas coleções. Duas cartas de duas coleções diferentes. Conseguimos uma arma. Conseguimos aí um baú com dinheiro e joias. E também conseguimos o nosso quarto de milha aqui agora. Fugiu? Onde o diabo foi parar esse cavalo, cara? Pô, ele fugiu, galera. Acho. Foi só entrar na casa que o safado fugiu. Não são esses. Esse aqui é um American Paint Horse. Esse aqui é um Tennessee Walker. Vamos procurar esse cavalo com o meu acal. Opa, tem um bicho que se mexeu ali na frente. Opa, olha aqui, te achei, né, safado? Tá aí, você é meu agora, meu. Calma ele, acalmando, calminha, vai se acostumando aí comigo, hein, cara. Cavalo bonito, hein. Vamos ver se ele acalma, galera, ele tá meio nervoso ainda. Cavalo fugitivo, hein. Calma, calma, amigo. Ele não acalma não, hein. Ele tentou me dar um coice. Caramba, galera. Ele não é mole, não. Vem cá. Agora foi. Tá satisfeito agora? Me derrubou? Que é isso? Meu Deus, lobo não, cara. Lobo não. Vambora, vambora. Calma, calma. Eu não tenho confiança nenhuma nesse cavalo. Vambora. Vamos passar esses caras que aí os lobos atacam eles. Cessa aí, moço. Easy now. Howdy, partner. Vamos chamar o Akal, galera. O Akal ficou lá no lado onde estão os lobos.
Let's go, boy. Pronto. Agora vamos levando aí ele, galera, pra casa. E aí a gente vai ver como é que fica lá o cavalo lá no nosso terreno. Bonito lá. Bem, galera, chegamos em casa. Então tá aqui o nosso quarto de milha Splashed Black. Conseguimos mais um cavalo da lista aí. Quarto cavalo aqui da fazenda aí do John Marston. Vamos amarrar ele, que ele tem que ser acostumado ainda. Abigail, mais um aí pra nossa fazenda, hein? Tá aí, galera. Dessa vez um lindíssimo cavalo. Na minha opinião, é o mais bonito que a gente tem até agora. Escreva aí nos comentários. Quero saber se esse aqui é o mais bonito, hein? Quarto de milha. Ele lembra muito aquele American Paint Horse Splashed White. Esse é o quarto de milha Splashed Black. Vamos botar um do lado do outro. Vamos ficar aqui do lado da Abigail. Fiquei horrível com esse cabelo, hein, Abigail? Falei que tava muito curto? E é isso, galera! John Marston aí consegue mais um lindo cavalo para sua coleção. O nome dessa série é O Colecionador de Cavalos. E vocês estão vendo aqui dois cavalos que não existem no jogo, tá? Um é da raça Akal, que é esse cavalo mais preto. E o outro, que é metade preto, metade branco, é um quarto de milha Splashed Black. Não se esqueçam de deixar aquele like e dar um beijinho aqui. Um grande abraço. Até a próxima. E valeu, fui!